acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Para fazer você colher na forma de bênçãos todo o bem que você já plantou nesta vida, está entrando no ar mais um programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. E no programa de hoje, o preletor Eitan Miyazaki elucida-nos um ponto que na teoria parece fácil, mas na prática não é bem assim não. Como viver em harmonia com tudo e com todos. Quem fica guardando mágoa, ódio, raiva do outro, que desejando coisa ruim para o outro, acaba acontecendo com ele. No quadro Sou Feliz, Irene Nunes Cordeiro compartilha conosco sua experiência ao aplicar os ensinamentos da Aceite Onoye e de que forma isso mudou a vida de seu filho para melhor. E nós ficamos fazendo as práticas da Aceite Onoye, lendo Sutra Sagrada, meditação Shisokan, purificação da mente, oração para prosperar. Fique conosco e aprenda a lidar com as crises e a tirar delas sempre um bom proveito. É aqui no Modo Feliz de Viver. Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Aceite Onoye para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800 770 2600 para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos. Consulte as condições de parcelamento e como obter uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de 2 volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800 770 2600 para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida. A essência da filosofia da Aceite Onoye, agora em suas mãos. Irene Nunes Cordeiro, aplicando o que aprendeu na Aceite Onoye, devolveu a harmonia e a prosperidade para o seio de sua família e o filho passou a ter até a frequentar uma associação local da Aceite Onoye, onde são feitas reuniões para estudar a filosofia. Veja no quadro Sou Feliz de Agora. Aqui na Academia Espiritual de Tratamento Espiritual de Ibiúna, participando do seminário de Reverência à Vida. Vim para este seminário como gratidão a todas as graças que eu tenho alcançado desde que eu estou no Aceite Onoye. Estou há 7 anos. A minha família tinha muita desarmonia, muito problema de saúde. E hoje estamos totalmente harmonizados, mas o relato mesmo que eu quero fazer nesse momento é de prosperidade, de despertar espiritual. O meu filho foi morar na Bahia e ele arrendou uma pousada e ele ganhou muito dinheiro em dezembro. Mas aí logo em seguida ele teve um prejuízo muito grande e ele entrou em pânico. E nós ficamos fazendo as práticas Aceite Onoye, lendo Sutra Sagrada, meditação Shisokan, purificação da mente, oração para prosperar. E essa semana eu liguei para ele preocupada e ele me deu uma lição, ele me ensinou e falou: mãe, eu não estou mais preocupada, eu estou feliz, porque agora eu estou entendendo os livros, tudo que eu estou lendo nos livros, eu estou trabalhando na associação
de Porto Seguro. Estou esperando o preletor que está chegando. Então, os problemas vão ser todos resolvidos. Então, venham a Seitinuê, venham aprender também a resolucionar seus problemas com alegria, a vida com alegria, com muita saúde para você e para toda a sua família. Muito obrigada. Não julgue tanto. Quanto mais diferente alguém é, mais pode fazer de você uma pessoa melhor. Quanto mais distante você se sente de uma pessoa, mais ela pode aproximar você de Deus e, com certeza, se aprender a perdoar. Como viver em harmonia com tudo e com todos? Este é o tema da palestra que você acompanha agora com o preletor Heitor Miyazaki. Às vezes, nós buscamos respostas onde não existem. Onde a solução está totalmente diferente daquilo que nós imaginávamos. É assim a vida. Há muitas pessoas que sempre procuram culpados, jogar a responsabilidade para outras pessoas, quando o causador de tudo aquilo é a própria pessoa. E às vezes o nosso modo de viver, nosso modo de pensar, o nosso ego às vezes está tão forte que não admitimos nada, somente o nosso pensamento, somente o nosso modo de pensar que está certo, e com isso nós mesmos acabamos sofrendo com isso. E com isso, o que acontece? As pessoas que guardam mágoas, elas vão sofrendo porque não aprenderam a perdoar. E são fatos, até crianças guardam mágoas. Tem crianças que não mamam no peito da mãe porque ela foi rejeitada. Então, quando ela vai ao peito da mãe, ela ainda não perdoou, apesar de ter a idade, apesar de ter ocorrido a rejeição quando ela estava no ventre da mãe, aquela mágoa está no subconsciente dela. E é isso que vai gerando uma série de fatores. Uma ocasião, uma moça, eu comentei sobre isso, e tinha um casal que lembrou que aconteceu com a filha. É que a filha foi concebida quando eles estavam na lua de mel, e eles não queriam que viesse tão rápido. E quando ela nasceu, a mãe ia levar no peito da mãe para dar de mamar, e embora ela tivesse bastante leite, ela tirava só, ela só mamava de um lado do peito, do lado esquerdo, do lado direito ela não mamava, que justamente o lado que representa a mãe, lado direito. Então ela fazia aviãozinho, e levava para o peito, para o lado direito ela tirava. E quando comentei isso, eles lembraram desse fato. A menina já estava com 17 anos e começaram a fazer a oração do perdão para a menina. Bastante oração do perdão. Dois dias depois, numa aula que eu estava dando, lá na regional em São Bernardo, a filha, não sabiam que os pais estavam fazendo oração do perdão para ela, veio falar comigo e disse: olha, professor, eu tenho esses aparelhos no dente, porque eu nunca respirei pelo nariz. Eu tenho 17 anos, mas nunca respirei pelo nariz. Eu não sei o que é respirar pelo nariz. Eu falei, o problema nasal, o problema respiratório, está muito ligado ao nosso superior, ao nosso subalterno, diz o mestre Masaru Taniguchi. Então, quando nós temos certos conflitos, certos ressentimentos com os nossos superiores, caso papai e mamãe, é natural que dê problema nasal. Problema respiratório. Então, agradeça bastante papai e mamãe a todo instante, a todo instante, a todo instante. E de um lado, ela começou a fazer oração de perdão para os pais. E do outro lado, os pais já estavam fazendo oração de perdão para ela. E o que aconteceu 10 dias depois? Essa menina, pela primeira vez na vida, começou a respirar pelo nariz. Então, isto é a milagre. E quando nós temos as certas imagens, né? O que é imagem? O que vem a ser imagem? Você tinha fala muito imagem verdadeira. Aí você vai no dicionário, imagem, o que é imagem? Existem imagens plásticas, por exemplo, imagem de santo, imagem que você faz de uma outra pessoa, por exemplo, você chega num local e quer ser atendido por uma pessoa, e na hora que você entra, você vê uma pessoa no horário de trabalho lendo o jornal. Que mais que você vai fazer da pessoa? Não trabalha, só faz isso. Mas é mais que você fez.
certo? E tem outras imagens que as pessoas criam dentro dela e fixam aquela imagem. A pessoa é assim, a pessoa é assim, é quadrada, é burra, é chato, é viciado. E com essa imagem que nós criamos da pessoa, acabamos manifestando, ajudando a manifestar ainda mais o falso eu da pessoa. Por isso que essas imagens que nós fazemos de fulano, sicano, não é uma imagem criada por Deus, é uma imagem criada pelo homem. Por isso não é a imagem verdadeira. Mas qual é a imagem verdadeira? Está na Bíblia. O homem foi feito a imagem e semelhança de Deus. Essa é a imagem verdadeira nossa. Nós somos essa imagem verdadeira. Por isso, quando nós pretendemos resolver algum problema familiar, problema de conflito, problema até de vícios de alguma pessoa da família, ao invés de você vê-lo como viciado, muitas pessoas falam que meu filho é viciado, que meu marido é viciado, falam, não, Deus não criou nenhum viciado. Essa é uma imagem que você tem, mas não é mais verdadeira. Você tem que ver a imagem verdadeira e mais semelhança de Deus, a vida perfeita como tal qual Deus nos criou. E não aquilo que está vendo, você está vendo com seus olhos carnais. Por isso, veja com os olhos de Deus, não veja com os olhos dos homens. Veja como Deus estivesse vendo todos os seus filhos. Todos são filhos sagrados, todos são vida perfeita de Deus. E quando você passa a ver a imagem verdadeira do outro, tudo começa a mudar. Tudo começa a mudar. Tem gente que fala, não, vamos ficar juntos, se der certo a gente casa. Já está 5, 10 anos. Tem um caso lá de um casal que estavam 20 anos juntos. Aí a mulher falou, bem, que tal a gente casar? Você está louco, mulher. Quem que vai querer a gente? Usarei o livro A Verdade da Vida, volume 7. Livros que ajudam, nos ajudam, porque não é um livro que vai fazê-lo entender racionalmente as coisas. Você que está em casa vendo a televisão, se você ler esse livro duas, três vezes, e não é ler leitura dinâmica, na Seitiane não se faz leitura dinâmica, você precisa parar, ler, analisar, entender, mastigar, pensar como é que estou, será que eu estou dessa forma, não estou, começa a refletir, fala, não, eu preciso mudar, não, eu que estou errado, não, eu estou sendo muito orgulhoso, estou sendo arrogante, não, eu estou sendo muito duro com a pessoa, por isso que essas pessoas que são muito críticas, muito duras, têm problema de artrose e artrite, por causa desse temperamento. Então, quando começa a fazer uma autorreflexão, e ela evolui nesse instante, nesse momento ela começa a evoluir. Por isso que esse livro, Verdade da Vida, volume 7, periodicamente eu leio e releio, e aliás ele está todo rabiscado e tanto, cada vez que eu leio vou anotando uma coisa, riscando, anotando e extraindo algumas coisas. É aí que nós vamos evoluir e crescer espiritualmente. E diz o seguinte aqui, reverencia a imagem verdadeira da vida do próximo. Reverenciar a imagem verdadeira da vida do próximo, podemos dizer que isso é aplicar os princípios do relógio do sol. Isto é aplicar os princípios do relógio do sol. O que, que é o relógio do sol? Vocês já viram o relógio do sol? Já, né? Algumas praças no interior, vocês viram o relógio do sol. O relógio do sol é composto por uma haste e você só consegue ver, utilizá-lo quando houver sol. O dia que o tempo estiver nublado, você não consegue identificar que horas são. Porque o sol bate na haste e a sombra projeta em cima de um número que marca a hora, que é aquele instante. Mas quando o tempo estiver nublado, não existe sombra, então você não consegue verificar que horas são. E o relógio do sol, ele só registra as horas no momento que o sol brilha. Só no momento que o sol brilha. Guarde essa frase. Ele só registra as horas no momento que o sol brilha. Utilizar os princípios do relógio do sol é você guardar as coisas boas, alegres em que o dia esteve brilhante na sua vida ou na vida do outro. Ou seja, só ver o lado iluminado. Registre isso, não fique registrando as coisas tristes do passado. Não fique registrando as coisas amargas que você já viveu. Isso não é viver com sabedoria. Se você já sofreu uma vez com algum problema, por que você vai ressuscitar o problema e ficar sofrendo? Não é?
Tem gente que até hoje fica lembrando uma coisa do passado. Uma vez uma senhora de 60, isso aconteceu mais ou menos em 1976, 7, eu estava no bairro Ipiranga fazendo uma palestra, terminou a palestra, veio uma senhora de 65 anos de idade mais ou menos, e falou: professor, por que quando eu chego perto do meu marido está sempre de cara feia, me empurra, não quer saber de carinho meu, ele está sempre emburrado? Aí eu falei para ela: minha senhora, a senhora sabe que as mentes se comunicam, né? Sim. Diga uma coisa, ele é o... seu marido foi o primeiro namorado da senhora? Falou: não. Mas a senhora não para de pensar no primeiro namorado, não é verdade? Falou: ih, é vergonha, é que vergonha. E é mesmo, 65 anos de idade pensando no namorado. Que coisa. Não é? Então, o marido capta. Isso, existem as comunicações mentais. E a Seitonê já vem falando sobre isso há muito tempo, não é verdade? Então, voltando aqui. Viver, reverenciar a vida do próximo, significa aplicar o segundo princípio do relógio do sol. Podemos dizer que aplicar o princípio do sol é o nosso relacionamento com as outras pessoas. Também você não ficar olhando porque você fez isso, porque você fez aquilo. Normalmente acontecem essas brigas. O casal, porque só fica ressuscitando o passado. Porque um dia você falou isso, porque um dia você falou aquilo, porque você é sua família. Porque sempre o ego no meio, sempre o eu. Porque eu... Porque você fez porque eu quero assim, né? Dessa forma não tem harmonia. E ainda, porque você me deve 10 real? Ainda fala real. E só fica mexendo em coisinhas que não leva a nada. Preso ao passado. Né? Viver segundo o princípio do relógio do sol é viver sem falar em ou pensar em tristezas. Pare de pensar em tristezas. Para quê? Pare de pensar nas coisas que não deram. Não é porque porque não deu certo. Ao invés de ficar pensando na tristeza, ao invés de pensar naquilo que não deu certo, ao invés de ficar triste porque não deu certo, porque que não devemos tirar lições de vida e verificar por que não deu certo e procurar corrigi-lo, corrigir a forma de pensar, a forma de agir, para que na próxima vez dê certo. É isso que nós temos que fazer. Né? Reverenciar a imagem da vida do próximo é não falar nem pensar na aparente maldade de uma pessoa, e sim reverenciar a natureza divina que constitui a sua essência. Não falar nem pensar. Às vezes a gente vê, a pessoa fala: não, mas eu estou vendo, eu estou reverenciando a imagem geradeira do meu marido. Com os dentes cerrados, que ele não está vendo nada. E fala, pensa, já o fato de pensar no defeito da outra pessoa, o fato de criticar mentalmente outra pessoa, o outro já capta esses pensamentos. Por isso que fica aquele clima pesado. Cristo disse: não julgueis para não serem julgados. E na medida que você julgar, você também será julgado. Por quê? Lei da causa e efeito. Quem semeia vento, colhe tempestade. Você há de colher o que semeasse. O que você plantou, você vai colher. Está sendo criticado, julgado, porque você tem com esse pensamento de julgar, criticar outra pessoa. Não é? Então, nós temos que aprender a fazer dessa forma. Outro dia, uma senhora lá da regional Interlagos, diretora de Vanina, ela já fez esse relato. Ah, professor, estou 20 anos sofrendo com uma dor aqui na coluna, na base. É na base, é no pé da cadeira, da cadeira. É antepassado, né? Falando: não, não é antepassado, não. Coitado, antepassado que leva a culpa. Né? Mas é cônjuge. Não, mas eu me dou bem com ele. Mas ele é o primeiro cônjuge? Não, é o segundo. E o primeiro? Ah, aquele camarada. Aquele camarada. Aí ela, em casa, como é uma pretora assim, muito, que procura crescer, evoluir, uma pessoa assim que aceita, que procura pôr em prática o ensinamento, ela começou a analisar. Mas ele também foi bom marido. Eu aprendi muito com ele. Muito obrigado porque você me ensinou, muito obrigado. E começou a ver as coisas boas do ex-marido. Mas ele é maravilhoso, ele foi bom nisso, me ensinou isso, eu aprendi tanto isso, e que maravilhoso, mas que foi bom. Ele tinha seus defeitos, mas ele tinha um lado bom e começou só a pensar no lado bom. E no dia seguinte ela acordou: cadê as dores? Sumiram as dores, nunca mais, né? As dores desaparecem. E onde estavam as dores, na verdade?
a mente, na nossa mente, né? Nosso subconsciente que não solta aqueles pensamentos, aqueles sentimentos, certo? Reverenciar é não falar nem pensar na aparente maldade, e sim reverenciar a natureza divina, a essência da outra pessoa. Tem um CD meu chamado O Poder da Oração, que os senhores já ouviram, quem não viu, ouva. E é, as pessoas que sofrem com alguma pessoa da família, com algum problema de vício, basta ouvir e praticá-lo conforme está lá. Mas, em outras palavras, o que eu menciono lá? Para não ver o filho que está com problema, o marido que está com problema, que é viciado nisso, que é viciado naquilo, não sei o quê, mas reverenciar a natureza divina. E lá eu mencionei um fato que aconteceu com uma senhora aqui de São Paulo, que o filho era viciado 20 anos na bebida. Eu falei, de repente, como é que é seu filho? Ela falou, não entendi a pergunta. Eu falei, como é seu filho? Que imagem, que veio na sua mente? Que imagem que veio na sua mente? O filho de Deus maravilhoso, dinâmico ou viciado? Ela baixou a cabeça e disse, viciado. Eu falei, por isso que ele continua viciado. O que é que Jesus Cristo falou sobre a força da mente? Conforme creste, conforme você acredita, assim será. Você acredita, a senhora acredita que é viciado, ele vai continuar viciado. Veja como filho de Deus, Deus não criou nenhum viciado, ele é um filho de Deus, maravilhoso e dinâmico. E veja, toda hora, todo momento, pense, você é filho de Deus, harmonioso, maravilhoso, dinâmico, trabalhador, você é filho de Deus, amável, harmonioso, dinâmico, você é filho de Deus, amável, harmonioso. 5.000 vezes por dia, dá para repetir 5.000? Mas 5.000 para não ficar pensando na imagem falsa. Para não ter tempo de pensar naquilo que não é verdadeiro. É verdadeiro o que Deus criou. E Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. Isto que é verdadeiro. Pense nisso 5.000 vezes por dia. Aí no quinto, que passou o quinto, sexto dia, de manhã cedo, o filho passou na casa da mãe e falou, mãe, não sei porquê, mas não sinto mais vontade de beber. Parei, né? Mas por quê? Porque mudou o modo da mãe ver o filho. E ele não falou nada para ela. Certo? Por isso, e Cristo disse, amai os vossos inimigos. Ao invés de ficar criticando mentalmente o outro, pare com esse hábito de criticar. Tem um provérbio chinês que eu achei fantástico. Ele diz o seguinte, antes de você sair de sua casa para consertar o mundo, dê 3 voltas ao redor de sua casa. Deu para entender? Antes de você pensar em consertar o outro... É muito fácil criticar o próximo, mas antes de pensar em julgar, criticar, faça uma autorreflexão. Será que eu também não preciso mudar? Será que eu não preciso melhorar também? Né? Essa postura de você anular o ego e falar, não, eu tenho que... Da mesma forma que eu gostaria que as pessoas fossem comigo, eu preciso ser para com o outro. É isso que a Seitiana ensina. Aí o mestre Masaru Taniguchi diz o seguinte... Se você for a um local e for tratado de uma forma fria, não for tratado com amor, é porque você está sendo assim com alguém. Você está com a mente muito fria, você está sendo indiferente com alguém. Nós precisamos colocar em primeiro lugar o amor. E quando nós colocamos esse viver com amor, de ver, manifestar o amor para o próximo, quem se beneficia, quem beneficia com tudo isso somos nós. Que se eu guardo mágoa, eu acabo interiorizando essa mágoa, esse ódio, porque o dicionário de Schopling de psicologia deixa bem claro. A mágoa, o ódio, é aquilo que você interioriza. E aquilo que você interioriza, você quer destruir. E quem tem mente destruir, vai ser destruído. Por isso que quem fica guardando mágoa, ódio, raiva do outro, que desejando coisa ruim para o outro, acaba acontecendo com ele. Então nós estaremos destruindo a nossa saúde, segurando mágoa, ódio, e isso não nos leva a nada. Vamos viver a vida com amor e alegria, assim nós ficaremos felizes conosco mesmo e a vida passará a ser uma vida maravilhosa. Ok? Muito obrigado a todos, que Deus abençoe. Serenos pela paz, a que fomos apresentados na palestra que acabamos de assistir, vamos ao nosso momento de reflexão. Mente rica é mente disposta à doação. Muito obrigado. Palavras de Luz 2006. Rompeu céus e terras as palavras da verdade, homem filho de Deus, e alcançou o seu coração, seus familiares e seus descendentes a mensagem de mais um programa Aceite Onaiê.
um modo feliz de viver. Muito obrigada pela sua companhia, viu? E olha, gente, muitos vivem em cavernas invisíveis onde se escondem de Deus, porque no fundo se sentem pecadoras. Então saiba que Deus já lhe perdoou. Sinta isso agora, essa presença maravilhosa de Deus em seu coração, no nosso momento de oração. Muito obrigada pela sua companhia. Oração ao magoarmos alguém. Não devemos tentar resolver precipitadamente uma questão quando estamos com raiva, pois nestas ocasiões somos facilmente levados a proferir palavras agressivas e acabamos criando desentendimentos e desarmonia. E também não devemos escrever a alguém quando estamos zangados com ele, pois acabamos escrevendo palavras que o magoam ou ofendem profundamente. Se você, no momento de exaltação, magoou ou ofendeu alguém, de nada adianta ficar remoendo o seu arrependimento. Isso não vai anular as palavras ásperas e ofensivas que você proferiu ou escreveu. O que você deve fazer nessa ocasião é lembrar-se de primeiro confiar a Deus a solução do problema e mentalizar o seguinte: no momento de exaltação, magoei fulano e estou muito arrependido. Mas sei que Deus, com sua infinita bondade, perdoa-me e irá orientar-me para que eu não volte a cometer o mesmo erro. Sou profundamente grato a Deus por seu grande amor e sua imensa generosidade. Tenho certeza de que a harmonia voltará a reinar entre mim e fulano, pois estamos ligados através do amor de Deus. Na verdade, estimo fulano e ele me estima. Muito obrigado.